Então, bem-vindos à nossa RA. Então, é sempre um prazer, então, tê-los conosco nas segundas-feiras, em edições especiais também do nosso evento. A RA de hoje é alusiva à 12ª Semana Municipal do Empreendedorismo de Caxias do Sul. Saudamos e sempre agradecemos a presença do nosso presidente, Celestino Oscar Louro, e do nosso palestrante, o doutor em comunicação pela PUC do Rio Grande do Sul, professor Dado Schneider, que falará sobre O Futuro Mudou, bem na minha vez. Agora confira nos telões, as marcas que são parceiras aqui da nossa RA. Convidamos para a saudação, então, o nosso presidente Celestino. Saúdo o nosso palestrante convidado do dia de hoje, doutor Dado Schneider. Bem-vindo. Obrigado por ter escolhido a SIC Caxias para estar nesta manhã de hoje. Nossa vice-prefeita, Paula Iores, vice-presidente da Câmara de Vereadores, vereadora Tatiane Frisso, secretário de Desenvolvimento Econômico, Elvio Gianni, imprensa, senhoras e senhores. Ao dar início ao nosso evento de hoje, destaco que ele integra a programação da 12ª Semana Municipal do Empreendedorismo de Caxias do Sul. Em andamento até o próximo dia 11, e que é promovido pela Secretaria de Desenvolvimento Econômico, Trabalho e Emprego, e que eu soube agora há pouco, vice-prefeito, que acaba de mudar de nome, a denominação da nossa secretaria, e que é da secretaria da nossa Prefeitura de Caxias do Sul. A semana ocorre sob o tema Empreender para Conectar Pessoas, Tendências e Inovação. Uma iniciativa que conta com todo o apoio institucional desta casa. Também registro que tivemos a honra de dar o start na programação desta atividade no último sábado, dia 5 de novembro, quando sediamos a realização do Prêmio Jovem Talento Empreendedor, cuja cerimônia foi abraçada pela nossa SIC Jovem, em parceria com os demais núcleos de jovens de entidades representativas locais. Na ocasião, talentosos jovens da nossa cidade foram agraciados com troféus nas categorias indústria, comércio, serviços, agronegócio e serviços digitais. São eles: a Kellen Zanetti, no agronegócio, o Felipe Della Justina, no comércio, o Guilherme Alberton, em indústria, o Maurício Sense, em serviços, a Laura Azambuja, em serviços digitais, e na categoria voto popular, a Vitória Risse de Almeida. Uma salva de palmas e eu peço...
eu peço se os nossos empreendedores, os que estiverem aqui, puderem ficar de pé. Se tiver algum aqui, tem algum agraciado? Não? Então valem as palmas. Reitero os nossos parabéns e votos de uma trajetória empresarial de sucesso. Afinal, representam o nosso futuro e certamente os que darão sequência aos nossos legados, fazendo com que Caxias do Sul siga trilhando o caminho do trabalho, da inovação, do desenvolvimento e da prosperidade. Como prova do empreendedorismo pulsante, não só de Caxias, mas da Serra Gaúcha também, no sábado ainda ocorreu a 30ª Avaliação Nacional de Vinhos, lá em Bento Gonçalves. A maior edição desde o início do evento de degustação, dando vistas a um setor que cresce exponencialmente, com vinhos brasileiros ganhando um espaço extraordinário, reunindo profissionais do mundo inteiro e com produtos da melhor qualidade. Parabéns ao André Gasperin, enólogo caxiense, diretor da casa, da nossa casa, prata da nossa casa e presidente da Associação Brasileira de Enologia. E também às várias empresas caxienses que lá estiveram com seus produtos sendo avaliados e reconhecidos. Bem, senhoras e senhores, a nossa serra pulsa empreendedorismo. Temos ainda ocorrendo na região a Fena Massa, da nossa vizinha Antônio Prado, aberta na sexta-feira. O Festival de Cinema Italiano no Brasil, aqui em Caxias, que vai até o dia 27 de novembro. E ainda não posso deixar de mencionar, na lista dos grandes eventos que envolve toda a América Latina, a realização da FENATRAN, na Expo São Paulo, em São Paulo. Entre as feiras mais importantes do mundo, que envolve transporte rodoviário e logística, e que expõe as principais novidades do setor, que funciona até o dia 11 de novembro. Muitos negócios em curso e o nosso palestrante Dado chega já já ao palco da nossa RA para mostrar como ocorre o diálogo entre a geração do mundo corporativo para ações bem-sucedidas. Finalizando, quero destacar que um recorte da nossa realidade empreendedora aparece também no nosso quadro de associadas, onde junto a empresas de grande porte, as micro e pequenas e as de médio porte também, nos segmentos da indústria, do comércio e do serviço, têm produzido e feito a diferença no nosso município, com a sua força de trabalho. Sigam encontrando na SIC Caxias, uma parceira da comunidade de negócios. Da nossa parte, seguiremos o compromisso para fortalecer a livre iniciativa, a capacidade de empreender e competir, além de priorizar o bem-estar de toda a nossa sociedade. Muito obrigado e uma boa RA a todos. Convite especial, então, para você, empresário e contador, no dia 16 de novembro, aqui na SIC, acontece o café com o tema Como o ICMS da sua empresa pode fomentar projetos de impacto social. Um dos temas que nós mais trouxemos aqui na casa é sobre a nossa responsabilidade social também. Então, nós convidamos vocês para que participem do evento, convidem o contador de vocês. E o convite está aqui no telão. É uma iniciativa da Fundação Gerações. Temos informações aqui na SIC e também pelo Instituto Elizabeth Randon. Então, não deixem de participar. É uma das bandeiras aqui que o presidente sempre nos reforça. E tem Black Friday na SIC também, mês de novembro, com descontos em dois cursos especiais, então, das nossas áreas de capacitação. Para você que busca qualificação na área de operações, logística, qualidade e produção, ou ainda quer oportunizar mais conhecimento para seus funcionários, teremos turmas sobre PPCP, Planejamento, Programação e Controle de Produção. E para os profissionais de RH, liderança, teremos curso sobre programação neurolinguística. Os cursos, então, estão com preço imperdível de 50% de desconto e exclusivo, sim, para as nossas associadas aqui da entidade.
Então eu quero convidar ao palco então o nosso palestrante de hoje. O Dado já está com a palestra dele pronta. Tem muito a que nos passar então de informações. Sei que ele tem umas coisas legais que ele mostrou ali na apresentação dele, umas novidades. Então, Dado. Você sabe que... Sabe que eu sou um professor e um palestrante do século XXI. Então, vocês não precisam... Olha aqui para mim, só olha aqui para mim, só esse minuto. Vocês não precisam ficar fingindo para a pessoa do lado que estão prestando atenção na palestra, mas, na realidade, vocês estão no e-mail aqui ou no WhatsApp. Pode ficar com o celular assim, me ouvindo. Porque não tem muita graça os slides, nem eu tenho graça, mas assim... Só que eu faço muitos gestos, tá, para ilustrar o que eu falo. Eu estava falando com o reitor Gelson, né, eu desenvolvo técnicas para reduzir a dispersão, porque a gente... Nós somos cidadãos dispersos, né? Então, você vai... Olha aqui, ó. Você vai estar aqui. Aí eu vou fazer assim. Pessoal, olha aqui. Aí você olha aqui. Eu faço o gesto. E você volta para cá. Tá? Tranquilo. A outra coisa é que... vocês erraram na sequência, tá, Fran? Porque sorteio tem que ser depois da palestra. Porque daí o pessoal fica até o fim da palestra. Tá? Então, da próxima, você bota o sorteio para o final. Já que não leram o meu currículo aqui, eu vou falar com esse jeito aqui, com essa roupa, né? Numa cidade tão distinta, Caxias se veste melhor que Porto Alegre. Tá? Porto Alegre o pessoal já está largado. Mas é que eu uso essa vestimenta porque eu falo sobre geração Z. Não que eu queira parecer da geração Z. Mas se eu, por exemplo, eu no sábado eu vou estar na Campus Party. A Campus Party é um acampamento digital que, se eu for de terno, eles não me deixam entrar lá. E eu fui me acostumando e tal, e aí eu brinco, né? Já que eu tenho doutorado, eu posso me vestir assim, porque, né, pelo menos não é, não é a vestimenta que vai fazer o conteúdo da pessoa. Mas as minhas palestras não são motivacionais. Não precisa, o pessoal que está no fundo, está escrito a palavra motivacional aqui com ponto de interrogação. Então eu asseguro a vocês aqui, vocês fiquem tranquilos, almocem numa boa, até porque eu sou um professor muito dinâmico, palestrante dinâmico, e assim, de sono eu nunca perco. Eu sempre ganho de sono. Ninguém dorme nas minhas aulas. Agora, eu perco para fome. Tá? Porque é Maslow. Tá? Então assim, se concentre na comida, e o que eu for falando, se for bom para você, se ajudar a descer, né, a digestão... Acho que não vai ajudar a descer a digestão. Minha palestra não é motivacional. Então aqui vocês podem ter certeza, não vai ter... Olha aqui para mim agora. Não vai ter... Abraça a pessoa do lado, diga, vão ser um vencedor. Ninguém vai tocar em ninguém. Eu não suporto essas coisas, tá? Ninguém vai tocar em ninguém. Nós não vamos dar as mãos e gritar rá para superar as crises. Não vai ter isso aí. A minha palestra não é motivacional. Vocês no fundo me enxergam e me ouvem. Tá. Sabe... Por que a minha palestra não é motivacional? Porque eu estudo o comportamento da geração Z desde que ela surgiu. A geração Z são os atuais jovens. Ali com o Júlio, né, coordenador do SIC Jovem, ele disse, ah, eu sou meio que da geração Z, porque eu sou de 97. Né? E talvez o Júlio agora vá se sentir na geração Z. Vocês sabem que tem um monte de gente da faixa de 30 e 40 que acha que é jovem, mas eu estudo as novas gerações. A pessoa pode ter espírito jovem, mas ela não é mais jovem. Ela era jovem na virada do milênio, por isso que eles são chamados de millennials, mas não são mais jovens. Esse pessoal millennial faz coisas tipo assim, ó, olha aqui, faz coisas assim, ó. Isso é ridículo. Isso é cringe. Cringe é vergonha alheia, que a geração Z diz, meu Deus, que vergonha alheia. Você sabe como é que se deve se fazer a partir de agora? Tá no TikTok. É assim, ó. Dá para ver que tem um coraçãozinho aqui. Então, quando vocês... Exatamente. Quando vocês chegarem no restaurante, com a família, com aquela sobrinha que ele chama de velho, tiozão do Zap, quando ela dizer, oi, tio, faz assim para ela, tá? E vai, vocês estão vendo que tem um coração aqui? Tá. Vocês querem que eu dê um certo glossário de como se lidar com... Porque quem é que contrata a gente? Quem é que entrevista a gente e contrata a gente? Vocês têm entrevistado gente da geração Z?
Vocês já viram que vocês não têm conexão alguma com eles. Porque vocês vão falar e eles não vão estar aqui. Tá? E vai piorar. Tá? Nós vamos sentir saudades. Quem é RH aqui? Só para saber. Minha irmã é RH. Eu digo assim, minha irmã, deixa eu lhe abraçar, lhe beijar, lhe curtir. Porque daqui 5 anos você está louca. Porque se hoje está difícil contratar, selecionar, e aí depois tem 20 candidatos. E aí, Big Brother, né? Vão saindo, aí ficam 2 candidatos, um candidato, uma candidata, ou 2 candidatas. E aí uma pessoa ganha. E ela trabalha 1 mês e meio. E sai. Vai piorar. Tá? Por quê? Porque o nosso mundo foi estruturado para um jeito e veio gente feita de outro material a partir da internet. Eu estava contando, né, não sei se você sabe, tem uma reunião de diretoria ali na sala da presidência que o pessoal disseca o palestrante. Tá? Eu imagino que você deve fazer com os políticos, né, eles chegam ali. Tá? Mas assim, e aí eu dei um spoiler, mas eu vou repetir aqui. Eu tenho 61 anos, eu sou de 1961. Agora que eu me dei conta que eu sou de 61 e estou com 61 e não fiz nenhum post sobre isso ainda. Tenho que fazer um post sobre isso. Tá? Mas eu nasci em 61 e eu tinha 8 anos quando o homem chegou na Lua. E aí eu era a única criança na sala porque tinham 15 adultos da família. A minha irmã só nasceu no ano seguinte, eu era filho único. E eu com 8 anos fui colocado, olha aqui para mim, fui colocado na frente da TV, uma TVzinha aquarela, admiral, preto e branco, a tela era desse tamanho. Tinha um borrão que a gente imaginava que era o homem chegando na Lua. E eu não fiquei olhando para a TV. Todo mundo me colou, dizia, olha, Dado, o homem chegando na Lua. Aquilo ali não tinha a menor graça para mim, sabe por quê? Aquela era Apolo 11. Eu tinha estudado na escola Apolo 7, Apolo 8, Apolo 9, Apolo 10. Em algum momento alguém ia ter que botar o pé na Lua, entendeu? Eu fazia parte da era espacial. Mas ó, olha aqui, ó. Eu fiquei olhando para os meus parentes, porque eles estavam assim. Que nem a gente fica com realidade virtual, inteligência, né, inteligência artificial, a gente fica assim. Né? E eles estavam assim porque eles não faziam parte daquela era. Eu fazia parte daquela era. A minha vida inteira, eu fui publicitário muitos anos, depois fui executivo de marketing, depois fui consultor, hoje eu sou praticamente só palestrante. E quando surgiu a internet, vocês se lembram 94, 95, 96, começou a chegar, quando o Collor liberou importação de computadores, que a gente passou a ter computador pessoal, eram uns gabinetes, né, que depois da meia-noite a internet fazia... Vocês lembram disso? Voltando aqui. Voltando a jovem e millennials, tá? Para de uma vez por toda a pessoa saber que não é mais jovem, mas pode ter espírito jovem. Jovem, geração Z, é quem não lembra aonde estava, o que fazia e com quem estava no 11 de setembro. Se você lembra do 11 de setembro. Se você lembra de... Podia estar vendo TV Globinho com a avó. O segundo avião bateu e a pessoa disse assim, é replay? Se você lembra desse dia... Ou à noite, o vô ou o pai dizendo, vai começar a Terceira Guerra Mundial. Se você lembra desse dia, você não é da geração Z. Você não é mais jovem. E se você não é mais jovem, aos olhos da geração Z, você já é velho. Tá? Quer abraçar a pessoa do lado? Porque assim, quando chegou o homem na Lua, eu digo, eu sou dessa... Eu hoje, me vendo lá, eu era daquela era. Quando chegou a internet, eu me lembrei daquela coisa do homem na Lua, eu disse assim, quem nascer a partir de agora vai ser desta era. Porque a gente vendo a internet entrar na nossa vida, a gente vendo o computador entrar na nossa vida, a gente vendo o celular entrar na nossa vida, e depois Google, redes sociais, etc., nós somos de uma era e estamos vivendo em outra. Mas e quem nascer nessa era? E aí... Vocês podem não acreditar, mas tem gente aqui que já foi meu aluno. Tá? Há 20 anos eu dizia, está vindo gente feita de um outro material. E como o pessoal que tem 40 anos hoje, tinha 20 anos no início do século, eram meus alunos, eu dizia, vocês millennials, né, geração Y,
Vocês nos envelheceram muito rapidamente. Por quê? Porque a entrada do digital num corpo, numa mente jovem, passou a ser uma coisa natural. E eu, que aprendi a mexer em computador aos 31 anos, eu toquei num computador pela primeira vez na minha vida com 31 anos. Eu toquei num celular pela primeira vez na minha vida com 37 anos. Eu acessei o Google pela primeira vez com 38 anos. E eu tive a sorte de estudar no Rio de Janeiro, numa escola que não era para ricos, mas que na década de 60 tinha isso. Ensinaram inglês e francês desde pequenininho para mim. Então eu falo inglês e francês desde pequenininho, fluentemente. Vai aprender a falar francês com 30 anos. Vai aprender a falar inglês com 40 anos. Pois a minha geração toda aprendeu a mexer em computador, a mexer em celular, ou não, até hoje, tá? Que vai tocar uns celulares aí no meio do almoço, é certo. Tá? Quem está com o celular aqui, por favor, levanta o dedo. Então com esse dedo vai lá agora e bota no silencioso. Tá? Mas vocês querem apostar como vai tocar, pela média de idade aqui, vai tocar uns 2 ou 3 celulares até o final da palestra? Você sabe por que é? Os jovens não sabem, mas quem é mais velho sabe. Não é o toque do celular, é o despertador do remédio. Tá? Eu tenho o despertador do remédio. Claro. Quando eu vou dar palestra, eu desligo o despertador, depois eu religo, porque 4 horas eu tenho que tomar aquela coisa, não sei o que lá. Tá? Então, vocês estão entendendo o que eu estou tentando fazer com vocês? Estou tentando fazer o almoço descer redondo, porque... Quando os meus amigos, no início do século, lá, 2005, diziam: minha filha tem 8 anos, ela fala umas coisas que não sei de onde é que vem. Ela fala umas frases complexas com 8 anos. Eu acho que a minha filha é de outra galáxia. E eu dizia para o meu amigo: não, a sua filha é dessa galáxia. Sabe quem que não é dessa galáxia? Nós. Porque nós... Agora vai começar a palestra, tá? Onde é que está o trocador de slide? Eu me atrapalho. Tá? Eu tenho déficit de atenção. Eu não sei como é que eu cheguei até aqui. Porque naquela época não tinha diagnóstico nem remédio. Dava um tapa na orelha e dizia assim: presta atenção, guri, deixa de ser avoado. Era assim. Então eu cheguei até aqui. Mas assim, minha palestra é sobre mudança. E agora eu preciso que vocês olhem aqui para mim, tá? Olha aqui. Vocês enxergam o meu antebraço aí no fundo? O século XX era vertical. Olha aqui, ó. A autoridade estava constituída. Ela era imposta, instituída. Tá? Muitas vezes, a autoridade dentro de casa, no ambiente estudantil escolar e no ambiente profissional. Olha aqui, ó. A gente respondia à autoridade, ó, olha aqui para mim, de baixo para cima. E muitas vezes, na maioria das vezes, respondia por temor. Vocês enxergam no fundo aí o gesto que eu estou fazendo? Você sabe que quando eu faço isso, eu sou convidado, na UX tem, aula magna de início de curso. Né? Eu sou convidado para dar aula magna, aí só tem meninada me assistindo. E eu faço assim, a gente não repassou essas coisas, esses gestos, a gente não repassou isso, a internet nos impossibilitou, então assim, tem coisas que eles não sabem. Por exemplo, caiu a ficha. Eu já pesquisei especificamente sobre isso, tá? Caiu a ficha. Os jovens da geração Z falam a expressão caiu a ficha. Eles sabem que o significado é dar-se conta. É to realize em inglês, que está sendo mal traduzido para realizar, tá? Só que eles não sabem. Então, onde é que vem caiu a ficha? Que é quando caía a ficha no orelhão. E estabelecia ou não contato. E às vezes trancava, a gente dava um safanão, e aí quando caía a ficha, é que a gente falava. Então, assim, tem um fosso de conhecimento que a nossa geração não passou para eles, por quê? Justamente pela internet. Mas voltando para cá, ó, século XX, estrutura, jeitão, eu gosto de falar a palavra agenda. A agenda do século XX, vertical. Olha aqui, jovem já era jovem, aberto ao novo, e velho era velho, resistente à mudança. Então, olha aqui, ó, a gente se diferenciava por idade. Eu gosto de ilustrar dizendo, até metade da década de 90, pela maneira como a pessoa se vestia, a gente sabia a idade dela. Na metade da década de 90, com a entrada da internet e com a entrada da estética grunge, sabe, grunge, a gente hoje não sabe que idade a pessoa tem pela maneira como ela se veste.
E é engraçado que eu tenho amigos de 50 anos que se vestem de grunge até hoje. Tá? Mas assim, o mais importante disso aqui, ó, a estrutura do século XX, olha aqui para mim, é que a gente comia pela mão dos mais velhos. A gente aprendia tudo com os mais velhos. Dentro de casa, responsáveis, pais responsáveis, professores e chefes. A gente aprendia sempre com gente mais velha e a gente tinha aquela estrutura do século XX que é manda quem pode, obedece quem tem juízo, quem precisa. Quando um burro fala, os outros baixam as orelhas. Tá? Isso é nossa estrutura. Aí, vocês já viram esses filmes tipo Matrix e Minority Report? Eu falei tipo, né? Eu falei tipo, começando a falar tipo, assim, o tipo está entrando no meu vocabulário e eu odeio essa coisa de tipo, assim, tipo, sabe? Tá ligado, tipo, e todas as frases têm tipo, tá ligado, tipo, não sei o que, né? Tipo, tá ligado, é cipá, tipo, tá ligado. Tipo, vocês já ouviram, tá ligado, a maioria já ouviu, cipá não. Cipá é para poucos, tá? Cipá, eu disse para vocês que eu vou passar um glossário, cipá significa, contudo, entretanto, não obstante, por outro lado, todavia e principalmente talvez. É que nem resenha. Posso dar outro termo para vocês? A gente ia na boate, ou no inferninho, depois a gente passou a ir na discoteca, depois na danceteria, depois a gente frequentou rave, e agora eles vão para a resenha. A resenha pode ser um local, o grupo que está indo junto, ou a atividade. Ou duas dessas coisas, ou uma dessas coisas, ou três coisas. Então, onde é que está fulana? Na resenha. Não me falem para eles, vai sair com a turma. Pelo amor de Deus. Não fala isso. E não faz assim, uhul, isso é muito velho. Você tem 40 anos, 35 anos esse gesto. E não chega para... Homem fala turma e mulher fala... E aí, galerinha. Galerinha. Vocês estão entendendo? Não existe um termo para aquela coisa ali que é a turma. Tá? Vocês têm que descobrir o termo. Vai sair com quem? Está na resenha. Pronto. Está sendo útil essa parte? Não, para vocês? Tá. Voltando para o tipo. Vocês já viram filmes tipo Minority Report, Matrix... Que não é sei lá, ficção científica de 2500, é 2040. 2040, pessoal, está mais próximo de hoje do que o 11 de setembro. É impressionante isso. Só que em 2040, nós vamos estar com. O nosso computador vai estar aqui, ó. Bzz, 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 nós vamos estar no. É, nós conversando, né, Retor? Nós vamos estar no metaverso ou não, com um pé no metaverso, outro pé aqui, não sei. Nós vamos estar numa outra dimensão em 2040. Tá? Nesses filmes. De 2040, Minority Report e Matrix, olha aqui agora, aqui, ó. Isso é o mais importante da palestra que eu vou fazer agora. Os caras fazem assim, ó, tibloft. Eles trocam de plano de existência, eles trocam de dimensão. Essa foto é legal, peraí, deixa eu falar no tibloft. É. Pego mudança e eu faço assim, ó, vou no ar assim. Tá. Pessoal, a minha palestra já é instagramável, tá? Eu vou inclusive avisar para vocês, peguem o celular, deixa pronto. Vocês querem registrar que vocês estão almoçando aqui. Há um monte de gente que vai fazer esse post, não vai? Então tem três slides perfeitos que denota que vocês estão consumindo conteúdo de qualidade. Então eu vou avisar, tá? Já deixo o celular preparado. Mas vem cá. Por sinal, quanto tempo eu tenho? Só para saber. Quanto tempo eu tenho? Meia hora, 40 minutos, 20 minutos. Eu tenho mais... Tenho mais 35 ou só tenho 35? Mais 35? Vocês aguentam mais 35? Porque vai piorando, tá? A parte boa é o início. Depois é decepção. É simples. É sair e cortar os pulsos da tarde. Então, olha aqui. Olha aqui pra mim. Tibloft. O cara troca de dimensão, troca de plano de existência. O que a internet provocou na gente foi um grande tibloft. Sabe por quê? Agora, presta atenção aqui nos meus gestos. A gente comia pela mão dos mais velhos. A gente tinha poucas fontes de informação. Elas eram normalmente, geralmente conhecidas por todos. Quer ver? Para estudo, poucas fontes de informação. Um tio rico com a Barça.
tá? Ou ao único livro da biblioteca, que está prometido para ser devolvido na quarta, porque eu tenho prova na sexta e eu só tenho quinta para estudar. E na quarta o cara não devolveu o livro. A gente subornava a bibliotecária para dar o endereço do desgraçado e ia na casa do cara. Poucas fontes de informação geralmente conhecidas. E, portanto, olha aqui para mim, se eram conhecidas por todos, elas eram controláveis. Ok? O que que a internet faz? Olha aqui. Tibloft. Infinitas novas fontes de informação. Em geral, olha aqui, ó. Ó. Meninas da mesa, olha para cá. Em geral, desconhecidas pelos mais velhos. Vocês se lembram que os adultos da virada do milênio, quem tem 40, 35 anos vai lembrar. Vocês se lembram que os adultos da virada do milênio não sonhavam o que vocês faziam depois da meia-noite? Eu avisei. Normal, normal, normal. De novo. É que é legal que às vezes é um trilha sonora bem para vocês se lembram? Tá, olha só. Vocês se lembram? Depois da meia-noite, pessoal na sala de chat do UOL, depois com ICQ, ICQ. Vocês se lembram? Depois com... Vocês se lembram? Tem gente que não sabe o que eu estou falando, mas assim, o que os jovens faziam com aquelas infinitas novas fontes de informação desconhecidas pelos mais velhos, e o mais importante, essas infinitas novas fontes de informação eram, em geral, muito mais divertidas e interessantes do que aprender com aqueles velhos chatos, dentro de casa, na aula ou no ambiente de trabalho. Vocês estão sentindo a mudança radical que aconteceu de uma estrutura vertical de controle, consumo de informação, ensinamento, sabedoria, conhecimento vindo de cima para baixo, para uma forma totalmente democratizada de acesso à informação e, obviamente, mudança radical de estrutura da sociedade. E aí, o que que aconteceu? Antiguidade é posto? Era assim no século XX, hoje não é mais. E aí, olha o que veio junto com isso, tá? Eu já falo isso há 20 anos. Hoje nós temos, ao contrário do século XX, que jovem era jovem, velho era velho, e a gente se diferenciava por idade. Olha aqui. Hoje temos, ó, estão chegando os pratos. Agora é dispersão total, tá? Não é só pelo barulho, é pelo... O cara vai dizer, não quero salada, blá, blá, blá. Presta atenção na palestra agora, tá? Presta atenção, que agora é a dispersão total. De novo, no século XX, e é comida, né? É Maslow. Agora o cara só quer comer. Olha para mim aqui. Jovem era jovem, velho era velho. No século XX a gente se diferenciava por idade. E aí, Tibloft hoje tem, atenção, olha aqui para mim. Jovem, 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 velho, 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 jovem. Vocês conhecem o jovem velho? Eu conheço um monte de jovem velho. Eu dou aula para jovem velho. Às vezes eu tô com 60 anos, o cara tá com 30. Ó, presta atenção, tá? Os homens são muito mais resistentes à mudança em todas as gerações do que as mulheres do século XXI, tá? Todas estão muito mais abertas em todas as gerações. Aí eu tô com 60 anos, tem um cara de 30 me olhando assim, ó, com a testa franzida, eu digo, meu Deus, cara, o cara só tem 30 anos e já é um velho. Eu me sinto até mais novo de cabeça do que ele, mas assim, esse cara de 30, ele vai morrer com 110. E já é chato agora. Quem vai aguentar esta mala mais 80 anos? Pessoal, vocês sabem por que que a gente aguentava os velhos do século XX, que eram chatos e rabugentos? E não mudava a maneira de ser, pensar e agir? A gente aguentava os velhos do século XX? Presta atenção, vocês estão olhando para o garçom. Olha para mim aqui. A gente aguentava os velhos do século XX porque eles não duravam. Eles morriam cedo. A gente tinha uma reunião de família, tinha aquele tio ou aquele avô que era um mala, que tinha que fazer o discurso, dizia, ah, na época do Getúlio, que era um saco aquele velho. E a gente tentava fugir, a mãe não deixava a gente fugir. Aquele velho, tem um exemplo na minha família, que era um tio, e eu era meio cariocado, assim, meio mais soltinho, e os meus primos gaúchos, e esse velho, eu digo, deixa o tio, ele vai morrer. E o velho morreu. Só que nós, pessoal,
nós não vamos morrer tão cedo. A medicina vai nos propiciar com a decifração do DNA e agora com a junção da inteligência artificial, com os avanços do ser humano médico que está evoluindo em conhecimento, nos próximos 15 anos, a medicina vai injetar na gente nanorobôs para resolver coisas sem precisar abrir. Nós vamos ter impressora 3D de fígado. Pessoal que se detona na noite, fique tranquilo, você vai ter sua máquina 3D. Quando o fígado não funcionar, você vai imprimir o seu fígado, vai trocar. Tá? Eu que corro, vou ter problema de rótula com 80 anos, vou trocar a rótula. Tá? Então, nós vamos durar como ninguém na história da humanidade. Nós vamos chegar a 100, 110, 120 anos. Então, uma das coisas que a minha palestra provoca é separações. Que a pessoa sai da palestra, repensa, faz as contas, mais 70 com... Não, e aí separa. Vocês vão ver que a minha palestra provoca outros danos, tá? Então, assim, velho jovem, falei de jovem velho. Você sabe o que é velho jovem? Velho jovem não é aquele velho que quando estão os dois grupos dentro de uma reunião familiar, tem os velhos num canto, os jovens no outro. Não tem... Mulher não faz isso, quem faz é homem. Não tem sempre um velho chato da família que sai do convívio dos velhos e entra na sala dos jovens e diz, ha, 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 eu sou jovem há mais tempo, ha, eu sou jovem experiente. Isto é velho chato. Tá? Você sabe o que é velho jovem? É velho... Pode ser velho de 40, de 50, de 60, 70, 80, 90. Tá? É quem não depende digitalmente de ninguém. Eu não peço ajuda de ninguém. Eu fuço até resolver. Eu vou no Google até achar a resposta. No YouTube tem um vídeo. Se você botar no YouTube como faz para não fazer tal coisa, tem um vídeo, nem que seja de uma garota húngara em legenda em espanhol, mas tem. Tá? Vocês estão prestando atenção? Estão comendo e me ouvindo, né? Vocês estão conseguindo? Ok? Tá. Eu tive um problema no celular. Eu não lembro o que foi. Eu tenho um filho de 20 e 18, eles tinham 14 e 12. Eu cheguei com eles, eu vou precisar que vocês olhem para mim só nesse instante, tá? Nesse instante. Eu cheguei para eles, entreguei e disse assim, estou com um problema aqui no meu celular, porque eu já tinha fuçado até a morte, não tinha resolvido, tinha ido para o Google, não... eu tive que recorrer a eles. Aí quando eu entreguei para eles, olha aqui, ó, esses eram assim... E eles me doaram o tempo médio, eu já medi isso, eu meço umas coisas... Que... Tem gente que me conhece e sabe que eu sou louco, né? Tu sabe que eu sou louco. Mas assim, o tempo médio que um jovem da geração Z dedica para ajudar digitalmente a gente é de 2,5 a 3 minutos. Eles se irritam, ah, mãe, não dá. E 2,5 a 3 minutos. Que para trocar de fase de game, eles ficam 36 horas sem dormir, sem comer e sem tomar banho. Mas para ajudar a gente é de 2,5 minutos a 3 minutos. Aí olha só. Eles começaram a mexer e eu disse, olha, eu já fiz isso, isso e aquilo. Aí um deles foi para o Google, eu digo, não tem nem na terceira página, porque na segunda página muitas vezes tem a solução, vocês já viram? Na primeira página do Google é só anúncio, na segunda página tem solução. E olha aqui, ó, sabe quando tem os videozinhos do YouTube aqui? Eu disse para o outro, esse terceiro vídeo é quase que eu quero, mas não dá. Não resolvi. Aí eles tentaram mais um pouquinho, mais uns 2 minutos... E olha só, agora eu preciso do fotógrafo, preciso do registro. Faz essa foto que é legal, tá? Aí eles me... Olha aqui para mim. Agora é só parar um segundo. Eles me entregam o celular e me dizem assim, é pai, a gente não conseguiu também. E aí, velho? Tá? Vocês entendem o que aconteceu comigo? Agora eu vou mostrar para vocês o que aconteceu comigo. Fiz assim, ó. Eu vim para o século XXI, porque eles também não conseguiram. E eu também não. Vocês entenderam o que é ser velho jovem? Isso é ser velho jovem. Então, se a gente se diferenciava por idade no século XX, e hoje no século XXI tem jovem jovem, jovem velho, velho velho, velho jovem, a gente não se diferencia mais por idade. Atenção, olha aqui. No século XXI, a gente passou a se diferenciar por mentalidade. Que nas palestras mais... charmosas, o pessoal fala de mindset. Eu não suporto isso. Tem a palavra mentalidade, para quem falar mindset? Tá?
Mas então, este é o nosso mundo. E quem já viu palestra minha aqui, por favor, levanta a mão. Oba, Mercado Novo, tem um monte de gente que não viu. Mas para quem já viu, sabe que eu uso o exemplo de que quando eu era criança, no século XX, o melhor bife na mesa ficava com os adultos. E aí eu me vejo adulto no século XXI, com filhos pequenos, e o melhor bife passou a ficar com as crianças. E eu cheguei à conclusão de que eu nunca comi o melhor bife. E aí, né, Celestino, que já falou, inclusive, aqui na... Eu passei a dizer, puxa, o mundo mudou bem na minha vez. E quando eu falava isso, eu via... Não, que é outra coisa, né? Quando eu era jovem, no século XX, eu tinha que aguentar aqueles velhos, que eram chatos e rabugentos, eles não mudavam a maneira de ser, pensar e agir. Então, quando eu era jovem, no século XX, eu tinha que me adaptar aos velhos. Aí, tibloft. Agora que eu estou ficando velho no século XXI, para continuar com algum espaço profissional e alguma aceitação social, eu tenho que me adaptar aos jovens. Pô, bem na minha vez. E aí quando eu dizia isso, antes da pandemia, eu via que os jovens achavam engraçado e os velhos, né? Atenção, pessoal. O problema hoje não é ser velho, o problema é ser ultrapassado. Eu posso me chamar de velho, mas eu tenho que estar ligado, tenho que saber o que está acontecendo. Velho é uma questão cronológica. Agora, ultrapassado é uma questão de cabeça, de mindset, tá? De mentalidade. Então, assim, eu sei que jovem, velho, a gente não se diferencia mais por idade, a gente se diferencia por mentalidade. E aí, não sei se vocês notam, a gente começou a se ligar em redes sociais a pessoas mais velhas e mais moças do que a gente. Não necessariamente da mesma idade. São pessoas que têm a mesma vibe, né? Vibe de vibration, de sintonia, de frequência. E aí quando eu falava o mundo mudou bem na minha vez, eu via que os jovens achavam engraçado e os velhos se identificavam comigo. E eu digo, mas por que é tão engraçado para os jovens? Devia ser mais engraçado para os velhos, né? Isso que eu falo. E aí eu descobri, eu fui conversar com alguns e disse que eu descobri, eles nunca tinham passado por um perrengue. Porque quem é mais velho já passou por hiperinflação, já passou por plano Collor, por confisco da poupança, por plano Bresser, né, tablita de juros, plano verão, impeachment, essas coisas todas. E aí veio a pandemia, e a pandemia, pá, equalizou o perrengue, porque... A pandemia é um grande perrengue equalizado, tá? E aí eu digo assim, puxa, com a pandemia, esqueçam as eleições, tá? Eleição passa. Com a pandemia, a gente perdeu a capacidade de prever o que vai acontecer mês que vem. A gente não sabe o que vai acontecer ano que vem. E aí eu comecei a dizer uma coisa no início da pandemia, no primeiro semestre de pandemia, vocês lembram que ia ter só uma quarentena, né? Em 40 dias a gente ia voltar a conviver e tal. E a coisa veio, e melhorou, e piorou, e veio Omicron, né? E aí eu digo assim, agora não é só mais o mundo que mudou bem na minha vez. É o futuro que mudou bem na minha vez. Esse é o primeiro slide instagramável. Eu vou ficar aqui, tira a foto, tá? E me inclui no post, eu vou fazer cara de inteligente. Deu? Deixa eu chupar a barriga, posso? Posso trocar? E aí, voltando um pouquinho, dá para enxergar na tela assim que a gente foi criado para o mundo e a gente está vivendo em outro. E o mais interessante é que como a gente foi criado para um mundo vertical, a gente, olha aqui, ó, a gente consegue ou se esforça para fazer este movimento dentro da cabeça da gente. Só, eu fui criado assim e agora eu tenho que viver assim. Mas para quem viveu este mundo, dá para tentar se adaptar e viver e entender esse mundo. O problema, ó, é quem veio ao mundo assim, que não consegue sonhar como é que era a nossa vida assim. Então, muitas coisas, tá certo, tem muito menino, menina da geração Z que é mal educado, porque os pais não deram educação. A culpa não é da geração Z, são os pais que viraram assim, fã de filho. Que maravilha, pode fazer tudo. E os avós que deviam educar, joga tudo longe, quebra tudo.
Óbvio que essas crianças vão ser insuportáveis, tá? Mas assim, muitas das coisas que parecem insolência da geração Z, ó, é porque eles não temem a autoridade como a gente temia e teme até hoje. Eles vieram ao mundo em que a autoridade está aqui, ó. Eu gosto, inclusive, de fazer esse jogo de palavras, ó. No século XX, ó, as pessoas mandavam. No século XXI, tibloftmente falando, as pessoas comandam. Elas precisam da equipe para ajudar a tocar um projeto, um setor, um departamento. Os RHs fazem um cantinho, um sorriso de canto de boca aqui, porque não é? É, claro que sim. Então, é muito mais fácil a gente entender o século XXI do que quem veio ao mundo no século XXI tentar entender como é que a gente vivia antes. Eu já fiz umas 10 pesquisas dessas, tá? Com grupos de criança, pré-adolescente e depois com adolescente. Perguntar assim para eles, ó. Vocês conseguem imaginar como é que a gente trabalhava sem computador? Eles fazem assim, ó. Ó, eles me olham assim. Sem computador? Como assim? Não, gente, não tinha computador, a gente anotava. A gente conversava, anotava, ia fazer coisa. Mas como? Aí eu me sinto com um cabelão, assim, uma pele de mamute, uma clava. É um Neandertal. Como assim? Eu digo assim, não só não tinha computador, como não tinha celular. A gente combinava de sábado, 2 da tarde, 5 amigos estarem lá na praça. Sabe o que acontecia sábado, às 2 da tarde? Estavam 5 lá, que não dava para desmarcar. E se um ficava doente, mandava um amigo e dizia assim, ó, fulano não veio, tá doente, ó, tá tudo certo. Por quê? Vocês já viram a geração Z tentando marcar um compromisso num grupo de Whats? Vocês já viram que eu falei Whats? Eu não falei Zap. Pelo amor de Deus, para de chamar essa coisa de Zap. O som é S, é WhatsApp, não é WhatsApp. O pior de todos não é nem WhatsApp nem Zap. É chamar de Zap Zap, pelo amor de Deus. Demonstra intimidade com a rede social e digo assim, do meu grupo de Whats, tá? Vocês já viram pessoal de 15, 17 anos marcando compromisso em grupo de Whats? Meu filho me diz assim, pai, sábado eu preciso de uma carona, às 4 da tarde. Pode me levar? Claro, posso. Sexta eu digo, filho, que horas é a tua carona de amanhã? Não vai ter mais, já desmarcaram. Então tá. Sábado às 11, pai, me leva lá. Eu digo, ah, mas não tinha desmarcado? Não, é que remarcar. Eles não conseguem, porque dá para desmarcar. Vocês entendem que é uma outra dinâmica? São coisas pueris que eu estou falando para vocês. Quer ver uma outra coisa? Tudo que um jovem no século XX queria... Está muito alto o meu som? Eu estou falando muito alto? Não? Vocês não conseguem mais nem responder. Estão todos comendo. Eu fiz uma pergunta para vocês. Está muito alto o som aí? Tá. O que eu estava falando? Me perdi agora. Hã? Não. Tá, eu ia dar um exemplo. Um outro exemplo eu esqueci. Hã? Troca de horários? Não, é uma... Eu me esqueci, não tem problema. Tá. Eu tenho déficit de atenção. A gente tem que lidar com a diversidade. Aliás, eu não falei para vocês. Tá? O século XXI trouxe outra agenda. Prestem bem atenção agora. Tá? Presta bem... Só ouve, não precisa me olhar. O século XXI trouxe a agenda inclusão, diversidade, sustentabilidade, colaboração e cooperação. Isso não é uma modinha. Tá? Isso é uma nova agenda. E nós vamos ter que se adaptar. É por isso que dá tanto problema. E vocês têm que entender por que eles ficam escandalizados quando vocês dizem qualquer coisa e eles dizem, pai, você vai ser preso na rua dizendo isso. Vou, deixa ele ser o que ele quer. Eles não entendem como é que a gente vivia no século XX. Então, assim, primeira dica do almoço. Num choque de diferentes visões de mundo que nós temos hoje, talvez um dos maiores fossos, ou o maior fosso de uma geração para outra, que é o que nós estamos vivendo hoje. Porque eu dizia, eu sou da geração que foi hippie, tá? Eu peguei o final da era hippie, eu tenho umas fotos que eu tenho vergonha da minha época de 14, 15 anos, tá? Eu dizia, os hippies foram uma cunha na evolução humana, assim, um fosso de cultura, assim, separou, assim, o que veio antes dos hippies veio depois. E hoje eu olho... Eu acho que nós não tivemos um fosso tão grande como temos hoje, porque
Porque com a internet, cada um passou a consumir o seu conteúdo. Então, a gente via, antes de mim, era rádio. A família ouvia o mesmo programa de rádio na sala. Depois, na minha geração, a gente passou a ver os mesmos programas de televisão na sala, no almoço, no jantar, Jornal Nacional e novela. E depois, com a internet, cada um foi consumir o seu conteúdo. Então, isso é que explica por que que surge uma pessoa num Big Brother, uma ninguém, para uma geração mais velha como a minha, e ela tem 20 milhões de seguidores, e ela está milionária. E, por sinal, está grávida agora. A Viih-Tube. Vocês não sabem quem é a Viih-Tube? Ó, atenção. Preciso que vocês olhem para mim. Vocês estudaram biologia no segundo grau, que agora se chama ensino médio? Não chama mais de primeiro grau, é segundo grau. É ensino fundamental e ensino médio. Agora, quer ficar mais velho, diz, esse aí foi meu colega no ginásio. Aí acaba com a pessoa, tá? Vocês estudarem biologia, olha aqui para mim. Fitoplâncton. Fitoplâncton são micro-organismos que vivem ao sabor das correntes marinhas, tipo algas, tá? Tem gente que a gente vai falando as coisas contemporâneas, Viih-Tube, Big Brother, TikTok, e a pessoa não tem noção do que eu estou falando. Cuidado para não virar um fitoplâncton com 30 anos. Quem aqui tem TikTok? Levanta a mão. Vocês vão se relacionar com a nova geração sem saber como é que eles falam? Eu não estou querendo dizer que vocês têm que gostar do TikTok. Vocês têm que conhecer o TikTok. Olha aqui para mim. Eu não estou dizendo para vocês... Viu que ninguém achou graça? Só mulheres acharam graça. Isso são as dancinhas do TikTok que eu acho ridículas. Os actings, parece que eles estão numa novela. É horroroso. É deprimente. Só que eu vou ver, a pessoa tem 30 milhões de seguidores. E aí mostra a sua casa, está milionária. Vocês acham que essa pessoa vai galgar postos? Olha aqui para mim. Galgar postos. Crescer na vida, subir na profissão como nós. Olha aqui. Olha aqui. Ela faz umas gracinhas do TikTok e ela... Tchuf, tá mais fácil decolar hoje. Vocês notaram que o mundo que a gente vive não é aquele mundo aqui, esse aqui? Eu não estou dizendo que é melhor. Eu só estou dizendo como pesquisador que é diferente. E quando a gente se depara com uma coisa diferente, a gente tem que ter interesse em conhecer, porque se a gente não conhece, a gente não entende. E se a gente não entende, a gente não aceita. E se a gente não aceita, a gente não vai mudar nunca. Só que nós vamos... Não sei se vocês conseguem enxergar aquele banner lá, ó. Estão vendo aquele banner lá? Lá é o futuro. Eu me enxergo lá com 100 anos, 105... Eu quero chegar a 110, porque quando eu fiz 60, eu jurei que eu vou ter mais meio século. Então, eu vou morrer com 110. Vocês conseguem se enxergar lá no futuro, não sabendo desde 2022 o que, que é TikTok? Daqui 10 anos, vão colocar a pessoa de lado, dizer assim, não, a tia não é desse mundo. E aí, reitor, conversávamos sobre o que antes da palestra? Metaverso. A nossa dúvida é se o metaverso vai emplacar ou não vai emplacar. Vocês não podem não saber o que é metaverso. Até na hora de chegar e conversar com alguém. Metaverso, sim. O Drake lançou o seu álbum no Fortnite. Drake? Fortnite? Metaverso? Esses caras estão ganhando muito dinheiro. E as suas empresas, pequenas, médias e grandes, vão fazer relações públicas no metaverso. Não sei se vão ganhar dinheiro, tá? É a nossa dúvida, né, reitor? Mas tem que fazer relações públicas no metaverso. Eu dou aula no metaverso desde 2019, desde antes da pandemia. Para quê? Para me acharem moderninho. Porque eu tenho que sustentar os meus filhos. E eu vou sustentar os meus filhos por muito mais tempo do que a minha família sustentou cada membro. Eu vou sustentar os meus filhos até a morte. Porque eu olho para os meus filhos, eu tive filho com 41, 43 anos. Os meus amigos da minha idade, que têm filhos de 35 anos,
O cara ainda não saiu da casa deles, velho. E o pior, a menina está apaixonada pelo cara e acha que ele vai assumir ela. Mas ele ainda está debaixo da saia da mãe. Esquece esse cara. Ah, não, ele se separou agora da casa da mãe. Está na casa do pai, tá morando sozinho. Sim, mas leva roupa para casa da mãe para lavar. Almoça na casa da mãe. Eu olho para os meus filhos e digo, cara, meus filhos vão ficar comigo até os 50 anos. Sabe por quê? Porque eu nasci em 61. Quando eu fiz 21 anos de idade, em 1982, sabe qual era a expectativa média de vida no Brasil em 1982, há 40 anos? 63 anos. Eu completando 21 em 1982, eu tinha completado, presta bem atenção, um terço da minha vida. E quando eu terminei este primeiro terço da minha vida, acabou a festa de jovem. Vai virar adulto com 21. E eu tinha que ter um amor para casar e eu tinha que ter um emprego para sustentar esse amor. Simples assim. Agora vamos para a regra de três. Quem tem entre 20 e 25 anos aqui de idade? Não é o ser projetado do Freud, a idade que a pessoa gostaria de ter. Essas pessoas de 20 a 25 vão morrer com 120, 130, tá? Elas não completaram nem 20% da sua existência. Então, a adolescência hoje está indo até 37, 38 anos, por regra de três. Quem tem filhos de 0 a 5 anos? Levante a mão orgulhosamente. Estas pessoas vão chegar a 150 anos de idade. Por regra de três, vê quanto é que vai ser um terço da vida delas que vai ser a adolescência delas. Vai ser 50 anos. Aos 48, a sua filhinha vai dizer... Pá, aos 48... Sua filhinha que mora com você, a filhinha não vai morar, mas o cara vai, tá? Vamos lá pro filhinho. Aos 48, seu filhinho vai dizer, acho que eu vou pra Austrália pro intercâmbio. Aos 48. E sabe quem vai estar bancando ele? Olha aqui pra mim. Quem vai estar bancando ele? Nós vamos se encontrar lá no futuro bancando os gurizinhos. Quer abraçar a pessoa do lado aí, pra motivar? Pessoal da técnica, tecla mágica agora. Então, a gente tem que se reinventar. Diante disso que eu passei para vocês, tá? Vocês querem comentar? É de comentar, né? Porque se vão chegar em casa hoje, vão olhar para aquela pimpolha de 4 anos que é um amor e vão chegar para a cônjuge de vocês e vão dizer assim: quantos anos vão sustentar essa desgraçada? Quando que ela vai sair? Faz as contas, cara. Então, olha só. Diante de tudo que eu expliquei para vocês, a gente tem que se reinventar ou se adaptar. Não tem que se reinventar. Essa mania de dizer se reinventar, a gente não se reinventa. Por exemplo, eu dava palestra presencial, pintou a pandemia, passei a dar palestra online. Eu não me reinventei. Eu me reinventaria se eu tivesse feito uma corretora de seguros online. Ou um delivery. Eu me adaptei. O importante, ó, aqui, é a gente estar com o dedo no pulso das coisas, dos acontecimentos, e se adaptando um pouquinho cada dia. Não dizer assim, ah, em março eu faço um curso digital. Até lá eu vou dizer, filha, como é que se manda foto no zap? Nunca. Eu elejo uma coisa de cada vez para aprender digital. Deixa eu só me despedir. Reitor, eu sei do horário, tá? Foi um prazer. Olha aqui, ó, para mim. Toda semana eu aprendo uma coisa digital. Eu elejo o que, que eu tenho que aprender. É dever de casa. Tema de casa. Por quê? Porque eu não posso me desplugar. Por um simples motivo. Eu preciso ter público me comprando. Por um simples motivo. Eu vou sustentar aqueles guris até a morte. Simples assim. Tá chata a palestra? Tá dando para comer? Tá dando? Tá. Então assim, ó. Na verdade, nós estamos vivendo duas eras simultâneas, tá? Porque a gente não saiu ainda do século XX totalmente. E a gente não está vivendo mergulhado no século XXI. O que é um adolescente? Um adolescente é um pouco criança e um pouco adulto. No mesmo dia, ele tem atitude de criança e atitude de adulto. Às vezes, na mesma frase, ele tem uma atitude de adulto e outra de criança. Nós estamos ainda com um pé no século XX, mas com a nossa cabeça no século XXI, ou
ainda dizendo bom era no meu tempo. Quando a pessoa tem menos de 40 anos e diz bom era no meu tempo, eu digo, meu Deus, está tudo errado, porque ele está falando do seu passado. Se ele já é saudosista com 40, ele vai morrer com 110, ele vai ser chato, mais 70 anos. Então a gente está vivendo uma era simultânea de duas formas de ser, pensar e agir. Esse é o segundo post de fotografar. Tá? Nós estamos, fotografa, porque esse é legal de postar. Nós estamos na adolescência do futuro. Por isso que eu dizia isso há 2 anos, dizia isso há 1 ano, e esse ano eu parei de falar, porque foi muito delicado falar em política, está sendo muito delicado falar em política, mas eu dizia, precisa de umas 3 ou 4 eleições para a gente sair dessa adolescência. E não é nós brasileiros, é nós humanidade. A gente está saindo de uma estrutura vertical de ser, pensar e agir, e está há 20 anos numa nova estrutura de ser, pensar e agir, que é horizontal. A gente está vivendo, olha aqui, ó. A gente está vivendo uma briga de duas épocas. E até o jeito que a gente lidou e está lidando com a eleição é uma forma adolescente, não é uma forma madura, não é uma forma adulta. Então, assim, é normal que isso aconteça. Pode trocar os candidatos, daqui a 4 anos, a gente está numa fase adolescente, nós, humanidade, e o Brasil também. Então, assim, abstrai um pouco, a gente vai ter que seguir. Assim como a gente não suporta um adolescente, depois ele vai ficando uma pessoa interessante, imagina a Grazi Massafera com 13 anos, chata e feia. Imagina o Caio Castro, desmilinguido e insuportável. E hoje são 2 adultos interessantes. Inclusive se pegaram. Tá? Só que isso eu gosto de ressaltar. Se a gente está na adolescência do futuro, a gente está principalmente na adolescência do futuro do trabalho. Essa é a melhor posta. Posso seguir? Por quê? Porque, pô, faz uns 15, 12, 10 anos eu dizia, nós temos que tornar as nossas, nossos lugares que a gente trabalha, empresa, instituição, escola, repartição, chama do que for. Eu dizia, a geração Z não vai trabalhar com a gente com esse jeito que a gente trabalha. De, você sabe o que está falando? Antiguidade é posto, dá carteiraço, sabe? Diretor, se eu falar com o diretor, pessoal, vocês não têm noção. Vocês se lembram da Claro Digital? A Claro Digital, antes de virar Claro, era Claro Digital. Vocês lembram que ela era verde, tipo papagaio? Eu fui eu que fiz aquilo tudo. Eu era gerente de comunicação, só que eu tinha. O cara era canadense, o presidente. Eu tinha verba para liberar a verba. Eu tinha 10 milhões de dólares de verba. Eu liberava. Eu tinha alçada. E ninguém me recebia no Rio Grande do Sul para fazer reunião, porque eu era gerente, no cartão estava manager, era tudo em inglês, estava manager. Aí eu cheguei para o meu CEO lá, para o meu presidente, que era canadense, e disse, eu estou com um problema. E o cara era muito engraçado, eu digo assim, diretor nenhum de empresa me recebe, eu tenho mais alçada do que eles. Dá para fazer um cartão de diretor de marketing, que eles vão me receber. O cara achou tão engraçado a história, tão pirada, que ele fez um cartão falso para mim. Vice-presidente de marketing. Vocês tinham que ver. As portas se abriram para mim. Por quê? Porque, ó, pá! Então, assim, a nova geração, a geração Z, não vai trabalhar com a gente se a gente continuar esses velhos chatos. Não é motivacional a palestra? Então, nós vamos ter que entender eles para tornar interessante trabalhar com a gente, senão eles não vão trabalhar com a gente. Ou eles vão entrar... E logo, logo eles vão zarpar. Eu tenho um instituto que não existe, tá? É fictício. Mas como eu comecei a fazer previsão, começou a dar certo as previsões, e eu acerto vendas de Natal, veja o meu Instagram, tá? Eu fiz as previsões de vendas de Natal, eu tenho um índice de acerto muito alto, tá? A minha previsão do Instituto Datadado, que não existe, sou eu prevendo, tá? É que o nosso grande problema nesta década será... acompanhar não a mudança, não a velocidade da mudança, e sim a aceleração da velocidade da mudança. Vocês se lembram de movimento retilíneo uniforme, uniformemente variado, lembra? Uniforme é porque não tinha aceleração. Uniformemente variado é porque a aceleração é constante. Pois a aceleração da velocidade da mudança está aumentando muito. Vocês não sentiram isso com a pandemia? Vocês não ficaram mais exigentes com respostas mais rápidas, entregas mais rápidas?
Vocês já não tiveram um surto quando o iFood prometeu em 22 minutos e já tem 27 minutos? Vocês, cadê o pedido? Claro. A gente está numa velocidade depois da pandemia, e principalmente a nossa cabeça está com uma exigência de velocidade de resposta, de entrega. Peraí, deixa o pessoal entrar ali. Pessoal da palestra. Sabe o que eu fiz? Eu sou professor. Quando alguém se mexe muito diferente, vocês fazem assim, ó. A aula faz assim. E aí, não presta atenção. Vou voltar para cá. Nós não estamos preparados para a aceleração da velocidade da mudança. Por quê? Porque nós somos acostumados a essa batida aqui, ó. Posso tal coisa? Deixa eu falar com o meu gerente. Aí o gerente podia decidir, mas ele consulta o diretor. Olha aqui para mim. O diretor pode decidir, mas tem reunião de diretoria. Aí na reunião de diretoria, puxa, dessa vez o presidente não está. Então espera a reunião do próximo, da reunião com o presidente. Aí a diretoria, aí para o gerente. Vai falar para o cliente. Demora esse tempo todo para dar resposta ao cliente, para ver se ele já não escolheu um concorrente. Óbvio. Então assim, nós estamos numa outra batida, numa outra velocidade. Minha preocupação para esta década é a velocidade da mudança. E para a gente atender melhor... eu tenho mais 2 minutos? Quantos minutos eu tenho? Tá, então, deixa eu falar uma coisa primeiro. Só para vocês entenderem o que aconteceu com o século XX e século XXI. Tá? Vocês podem olhar para mim aqui? Dá só uma olhada. Século XX, século XXI. O século XX é o de cima, tá? Século XXI é o de baixo. O século XX, quando viu que o século XXI tinha uma agenda diferente, olha o que o século XX passou a fazer. Passou a brigar. A gente está vivendo a briga de duas formas de ser, pensar e agir, de duas agendas, já faz 20 anos. Nós estamos na terceira década do século que não nascemos, tá? Pior, a gente não é só do século passado, a gente é do milênio passado, tá? E aí o século XX e século XXI estão brigando há 20 anos. E eu, que adoro a década de 20 do século XX, sou apaixonado pela década de 20 do século passado. A década de 20 do século passado foi a década das melindrosas, da Foxtrot. A década de 20 teve a Semana de Arte Moderna. A década de 20 tem uma série no Netflix que é Las Chicas del Cable, As Telefonistas. Vejam esta série para ver como, olha só, aqui, olha aqui, como a década de 20 do século 20 foi uma década horizontal de diversidade, de conquista de direitos das mulheres, de acabar com o racismo. A década de 20 foi uma década cabeçona do século 20. Por quê? Porque tinha saído da Primeira Guerra Mundial e da gripe espanhola. Foi o desbunde do século XX. O século XX começou na década de 20. Quando eu vi, antes da pandemia, que a gente ia entrar na década de 20 do século XXI, eu disse assim, puxa, que legal, a década de 20 do século XXI. E aí, ó, eu fazia assim, ó, século XX, século XXI, brigando há 20 anos, eu dizia, o século XXI, que é esse aqui de baixo, ó, olha aqui para mim, ao longo da década de 20 deste século XXI, vai tirar o século XX de cena e vai decolar com a sua agenda. Atenção, olha o que a pandemia fez com o século XX, olha aqui, século XX, século XXI, 20 anos brigando, olha o que a pandemia fez com o século XX, tirou o século XX de cena, abruptamente. Tudo que tem cara, cheiro, jeito, estrutura, maneira de pensar e principalmente lentidão de resposta de entrega, hoje está velho. A pandemia acelerou a nossa percepção de que a coisa está antiquada. Vocês querem ver um exemplo pueril? Eu virei palestrante online abruptamente, em 10 dias eu me mudei, montei um estúdio dentro de casa, não saí os primeiros 3 meses, porque não precisei sair. Mas eu perdi o meu cartão de débito no início de abril de 2020, no início da pandemia, com 3 semanas de confinamento. E eu liguei para o meu gerente, coisa que eu não fazia mais, eu era só internet banking, eu não posso falar com o gerente, tenho que fazer tudo aqui. E disse para o cara, perdi meu cartão de débito dentro de casa, eu tenho certeza. Olha a resposta do meu gerente, em abril de 2020, fique tranquilo, já está cancelado. Opa, resposta... Linguagem de século XXI. Agora presta atenção à sequência do papo do meu gerente. Em abril de 2020, ele disse, em 10 dias úteis, um novo cartão chegará na sua casa. Eu digo, como é que é? 10 dias úteis, cara? É metade de um mês inteiro? Você está querendo me dizer em abril de 2020 que vai demorar metade de um mês inteiro para um pedaço de plástico com chip dentro
sair da tua agência que fica 150 metros da minha casa? Em que século vocês estão? Vocês entenderam a exigência de século 21 que a gente está? Então, o meu medo, o meu temor, é que a gente não consiga acompanhar, não é as mudanças, não é a velocidade da mudança, é que a gente não consiga acompanhar a aceleração da velocidade da mudança. E agora, para terminar a palestra, para a gente atender melhor todas essas demandas do século 21, esse é o terceiro Instagramável, tá? E aqui, ó, eu botei aqui um quadrinho de noticiário digital, é só simbólico, tá? Noticiário é para alertar os jovens, que os jovens são fracos de noticiário, são superficiais no consumo de notícias e têm muito pouca ou nenhuma formação de passado recente. Guerra Fria, Guerra Fria é a Friboi contra a JBS. Ó, é sério, Juscelino veio antes de Getúlio, sabe? Dom Pedro I é aquele jovem, Dom Pedro II é aquele barbudo, velho. Em compensação, os mais velhos são um desastre digital. Tá? Então, assim, eu boto isso aqui para mostrar que nenhum de nós aqui, nem eu, estamos prontos. Nós estamos cheios de lacuninhas para preencher. Porque para atender melhor as demandas, os desafios do século XXI, a gente tem que ser bem informado. Quem se informa, se recicla. Quem se recicla, rejuvenesce. E quem rejuvenesce, aumenta a longevidade profissional. Eu falo isso para todo mundo, em todas as palestras, inclusive para mim, para eu lembrar que eu vou sustentar os meus gurizinhos até a morte, e acho que vou sustentar eles até a morte deles, que daí eu vou morrer tranquilo. Tá? E amanhã, no café, vocês vão lembrar de mim. Vocês vão estar assim no café, ó. E alguém falando com vocês, e vocês... E a pessoa diz, o que tu tem? E vocês... Fala, tô te falando, o que tu tem? E vocês... Sei lá, aquele careca falou umas coisas ontem. E olha pra filha e diz, e essa desgraçada aí? Quantas décadas ainda trabalho com essa desgraçada? Se vocês puderem tirar a quarta foto... Se conectem comigo, por favor. Principalmente o Instagram, que só bota dado, _ Schneider. Tá? Tem um monte de gente que não produz nada, que só faz pose, tem 1 milhão de seguidores, só tem 38 mil. Tá? Posso trocar? Eu sou professor, palestrante, pesquisador, sou empolgado sobre disseminar conhecimento. Eu gosto de trocar conhecimento. Muito obrigado, Celestino, por ter me trazido. Júlio, por ter me convidado. Vocês são os queridos, tá? Muito obrigado e desculpe qualquer coisa. Eu tiro selfie com quem quiser, eu converso com quem quiser, só preciso pegar o carro às 2h40 para ir para o aeroporto. Porque eu tenho que dar outra palestra hoje para sustentar os gurizinhos. Muito obrigado. Muito obrigado. Posso tirar um selfie aqui? Posso?